Um incêndio ocorrido por volta das 19 horas desta sexta-feira, dia 10, destruiu a parte de madeira de um sobrado de 2 andares, localizado na rua Antônio Poleto, bairro Coab, em Bento Gonçalves. Uma moradora do local registrou o momento em que as chamas consumiam a residência. De acordo com os bombeiros, que controlaram o fogo em cerca de 20 minutos, a casa estaria desocupada desde o sábado, dia 4, mas a energia elétrica permanecia ligada no local. Não houve feridos. Os bombeiros utilizaram cerca de 4 mil litros de água para debelar as chamas e ainda não há suspeita sobre as causas do sinistro.